Sefistaru Mayor General FF Detili, Major General Renan Timur, Hatole Hirakne, hafa informa situação segurança e harailaran ba Presidente da República Francisco Guterres Luolo, quarta semana ne. Le Renan Timur hateten, situação segurança e a parte fronteira continua a tua cidadão ser nebetama dalang ilegal, inclui o de combate surto COVID-19, nebe número cidadão credos e a nível global. Mas bem, a situação refere, Lerianan Timur elogia Tebes iniciativa, membro FF de Telesira, nebe foi apoio para a comunidade que pede like Sira, nebe rela basic fronteira, parte município Babonaro, posto administrativo Balibó. Atual segurança fronteira minha, prevê entradas ilegais, de Ligo, e prevê o coronavírus, pode ser nehoto, e neba, Sira tem que ser isso muito com e tem a comunidade, né? Anesan be hawa tete bibik pasira, diangkata, itene komunda label tau kita. Tengke respeta hawa domi, itene ma principal, itene ma principal. E ne ma kimi ne bang, tengke respeta sira, imos bele sa respeta tu. Hadomi sira pa, ime bele sira hadomi imi. E sirvi sa muto ko sira. E hau elogia, hau ne ofsiais, sira ne beke a fronteira ne, sira iniciativa rasik. Sentimento humano. Por exemplo, quando a gente fala com uma, ema po que a Kuruma, se ira tau $1, $2, a muito, ou se ira osan rasi, se ira ajuda. Halo nia uma, ou forra hanga, se ira sira halo. Quer dizer, jornalista lá acompanha. Halo lá coi halo, se ira, né? Campanha. Nara, itama tem consciente. E a batalha de Basira está imine mais povo. Imi povo nem uma, imi tem cada um povo. $1, $2, né? Olha, bel, hanu em liu fale, be problema be saída, né? Problema onde po, onde ina aman com a gente, é telefone, né? Nem mano em catau e luzia sira, apesar de jovens, oficiais jovens, mas sira iniciativa, né? Be que é capaz de ter. E a semana Hirak Bakoto, que lhe usa atividade de fiscalização, membro do Parlamento Nacional, identifica e não fala que pede like, na berrela ou anmane ou condição físico de deficiência, na berreta em apoio humanitário, os oficiais FF de Tele, na berrela ocnar e a fronteira. Hoida ne oficiais FF de Tele Serne, hamuto com membro do Parlamento Nacional, planeia tempo bada que se organiza a juventude Sira, atuari uma para família vulnerável Judite Imaculada, Rony Wangmane, Natalino Edu. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.